Nota 7, não é a 7B, né? Não. É a 7B. É a 7B? É que ataca com 3 e defende com 2. Ah, é isso mesmo, é isso mesmo. Tô viajando. Clip. Boa noite! Claro. Agora estamos com o áudio aberto, tudo na tela. E então aí, o jogão hoje, hein? Matheus Ayon versus outro Matheus Ian, famoso Ian. Mais simples falar, né? E o Jaime Sinclair comentando comigo novamente. Boa noite a todos. Boa noite, senhores. Boa noite. Terceira transmissão da Liga da 18ª rodada dessa semana, não? E a tendência é continuar tendo mais. Ah, muito não. Bom. Olha quem está no chat. Já temos Zion Zets presente. Olha! Muito bem-vinda. Muito bem-vinda. A gente gosta, cara. A gente gosta. Adora. Muito bom. Ian Argons. Quem é Argons 2? Vamos ter Ian Zets também no chat? Também? Ou será que só Zion Zets? Zion Zets até agora 100% de sucesso, mano. Dominando, cara. Chat. Essa torcida tá bruta, hein? Ó, já fecha o jogo aí que Zion já ganhou. Vamos pra outra sala então, que a torcida vai desequilibrar aqui, ó. Vai desconcentrar o pessoal. Vamos sair daqui. Vamos deixar o pessoal com medo. Vocês querem falar alguma coisa? Ô Zion e Ian, querem falar alguma coisa? Deixar registrado aí na transmissão, antes de começar. Vamos, dale. Eu só vou tomar coroa. Dale. Um dá dale e o outro chora, do outro lado. Olha aí, queremos jogão bem equilibrado para vocês, hein? Galera. Bom jogo, pessoal.
Bom jogo aí. Vamos pro Mesa 2, Jaime. Mesa 2. Agora é nós. E aí, Jaime? O que você tá achando dessas listas pesadas? Pesadas. É bom. O Zion trazendo o Wolf, como sempre, né? O Wolf, que é caríssimo. A gente achava que a gente não viria mais nessa rodada o Wolf, nesses pontos, né? Pois é, pois é. E tem algumas novidades, né? É, iniciativa 1, né? Regra dessa rodada, construir um squad com pelo menos uma nave iniciativa 6 e outra 1. Então tá aparecendo o Slammer do lado do Zion, e tá aparecendo o AP5 no lado do Ian. Boa! Então, quem é melhor, Anakin ou Wedge? O que você acha? Ah, cara, eu acho o Anakin muito melhor do que o Wedge. Eu acho o Anakin muito superior. Mas é aquele negócio, né? Tirar um dado de defesa, vai defender com um só, se for um combate face to face. Ou o Ed pode causar problemas, né? Se encontrarem aí, se bicarem os dois. Pode voar um monte de pena do Anakin em uma rodada só, né? Esse Swarm Tactics que tá no Ed, vai passar para quem? Bom, ele tá com o Edrio, né? Que é outra X-Wing. É, iniciativa 2. Também é outro heavy hitter aí, né? Então, muito provavelmente ele vai querer andar com as duas X-Wing juntas, né? O jogo inteiro. Para dar, né? Duas porradas aí, iniciativa 6, né? Dois X-Wings para tentar já causar o máximo de dano possível, né? Nas naves de iniciativa menor. Olha, já vamos começar, hein? Já vamos começar. E temos aí. Que é bom. Temos aí três debris e três Gauss Clouds. Nem um asteroide. Diferente o jogo já. Já começou diferente. Empatou. Já começou empatando. Olha isso. Agora a iniciativa é first player do Ian. É, aí vale registrar que é a batalha dos Mateus, né? Mateus Ian e Mateus Space Boy. Nesse momento são o segundo colocado contra o sexto colocado na liga. Então, promessa de jogo bom. Todos têm chance aí. É top. Eu não lembro a premiação. Vai ser premiação para top 4? Como que é, Jaime? Se não me engano, é top 4. O que quer dizer que a briga vai ser acontecendo aí. O meu jogo também vai ser complicado. Não posso perder o meu jogo no sábado de jeito nenhum. Porque tá todo mundo chegando junto. Gustavo Bandeira ganhou antes de ontem. Já igualou minha pontuação, passou, uhum. O Ian ficou em quinto. Se o Ian ganhar hoje, ele também fica tudo embolado lá no top 4. E é isso, cara. Tá acirrada a competição aí. O Daniel Vader falou que confirmou lá que vai transmitir o seu jogo? Ele confirmou que vai transmitir se ele não tiver bebido na sexta. Ou seja... Acho não que vai dar ruim. Não vai transmitir. É 10 ou 9 horas da manhã? A gente estava marcando às 9 da manhã. Perdão, às 10 da manhã. Seria 9 da manhã pro Efraim. Para ele, né? Uhum. Pô, pena que eu vou estar na rua, cara, senão eu faria transmissão. É, faz parte. E o seu jogo? Quando que vai ser? Talvez amanhã. Eu tô dependendo do Caio. Caio, eu acho que ele falou que nem tá viajando, nem tá no Brasil, eu acho.
tá meio complicado. Eita. Lasqueira. É, aí tô aguardando ele aí. Mas ele falou que talvez amanhã. Vamos ver. Beleza. Se rolar amanhã à noite, eu consigo transmitir. Na verdade, tô... qualquer horário, porque... Eu tô na dependência dele mesmo, tá. Assim. De tá novo, você vai de boa. Você vai ficar de férias o quê? Um mês? Não, eu tô de férias só até a próxima terça-feira. Na quarta eu já retorno. Eita. Temos que aproveitar você. Vai me usar? Com certeza, com certeza. Ai, papai. Lembrando aí que esse cenário é o Assault, o Satellite Array, Edge the Satellite Array. Então, ficar pertinho é interessante. Sim, ontem nós tivemos o jogo do Paulo Pessoa contra o Jonathan Mendes, né? E o Paulo Pessoa saiu com o squad dele todinho em um canto no match. Resultado final do turno 2 já estava 4-1 pro Jonathan. Então, manter facilitou, a distância, né? dos objetivos. É, facilitou, né? Manter a distância aí. Ficar pertinho dos objetivos é crucial nesse cenário. E os cenários, né, fizeram o jogo mudar bastante. Dependendo, você pode jogar com o mesmo esquadrão sempre, mas a forma de jogar em cada cenário não pode ser a mesma. Sem dúvida. Sem dúvida. Isso daí são detalhes, né, que os jogadores mais experientes aí acabam levando alguma vantagem no posicionamento, né, no deploy do squad. Mas é uma adição muito interessante para o jogo, na minha opinião. Confesso que não gostei imediatamente, mas à medida que o tempo foi passando e eles consertaram, né, os cenários que davam muito problema. E deve consertar mais alguma coisa agora para mexer de novo. Achei que ficou muito melhor. Só dá um alô para quem está no chat. O nosso Wagner Oliveira está no chat. O Dum Santos está no chat. Tutu21 está no chat. O Argon está no chat. Mais quem? Estão conversando aqui, ó. Dúvida para torcer para o Ian. Boa noite a todos, pessoal. Ué, mas o jogo do Wagner Oliveira não seria no mesmo horário? Ou será que é 8h30, 9 horas? Vamos lá, o Dum Santos quer informação aí do torneio de trios. Me ajuda aí. Tem que pegar aqui os documentos. Deixa eu ver o que eu tenho fácil aqui para pegar. Eu nem lembro. Torneio de trios. Tinha um formulário para preencher, Jaime? Não lembro. Acho que não. Cara, eu não me recordo. Eu acho que não apareceu nenhum formulário até agora. Mas as inscrições vão até junho, início de junho, se não me engano. E existe uma planilha em que o pessoal está registrando. Isso, essa planilha que eu vou mandar aqui. Ó. Vou mandar aqui no... Uhum. O pessoal está registrando os componentes de cada time. E nessa mesma planilha tem uma aba lá para o pessoal que está sem time. Pode colocar o nome lá. Que à medida que forem aparecendo pessoas sem time, já vai possibilitando abrir times extras aí no torneio, né? Me parece que nós já tínhamos 14, não é isso? 14 times? É, tá dando quase 14, né? 38 pessoas, tá faltando uma pessoa pro... 38, quase 13, beleza. Ah, boa, Dum. É, mandar o squad e pagar, aí... Pagar para pagar depois. Ó, o pagamento também é até junho, tá? Então, não precisa ter tanta pressa. E o squad... já existe, Tarcísio, o torneio registrado no Longshanks para o pessoal? Já está no chat aí. Já está no chat e era bom vocês entrarem. Que tem muita gente que está nessa listagem aqui e não entrou. Mas acontece, Dum, que pode rolar alteração de pontuação, né, das naves até junho.
É, então, não precisa botar na talvez squad, mandar o squad. Mandar o squad no momento não vai ser importante, mas nós já sabemos que começou o torneio com um squad, você tem que ir com ele até o final, inclusive obstáculos. Entra no Long Shark, mas não bota esquadrão ainda, né? Só entrar. Vai narrando aí, Jaime, que eu tô colocando aqui no... Pá, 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 não tem que narrar, primeiro round, segundo round, agora... Tô nem olhando pra tela. O Anakin tá ousadinho, hein? O Anakin tá ousadinho, já meteu um cincão pra frente com um boost. E me parece que essa Jan Ors, ela tá meio... um pouco longe demais, não. Como é que a habilidade dela vai funcionar dessa maneira? Qual é a habilidade da Jan Ors? A habilidade dela é a seguinte, quando uma nave amiga estiver no arco de tiro dela, fizer um ataque primário, se você não estiver estressado, se a Jan não estiver estressada, ela pode ganhar um estresse para que aquela nave que está atacando role um dado a mais. Só que é aquele negócio, né? Tem que estar no arco de tiro. E o pessoal está indo todo para aquele lado. Né? Então a Jan Ors vai ter que acelerar um pouquinho aí. E acelerando um pouquinho fica à mercê, né? Dos tiros do Slammer, do Anakin, talvez até do Stubb. O range do arco, né? Sim, é até o range 3, não? Dentro do arco, até o range 3, ela pode dar um dado a mais de ataque para... Show. Para alguém, né, que esteja atacando. Quem é que vai bater primeiro? Ele está colocando uma mira, né? É o Edrio. Colocando uma mira. Foi feito o coordenate aí, você viu? Eu não vi se o... Provavelmente o AP5 vai coordenar alguém. O AP5, ele já jogou, né? Eu não prestei atenção se ele fez um coordenate, mas ele não tem token, né? Ah, dá lá, tem um foco no Edrio. Agora então, ele colocou a mira no estudo. Esse foco foi coordenado. Isso. Esse foco foi coordenado. E aí a mira veio de graça. Pelo que eu entendi, né? O Edrio... Como é que é? A mira veio de graça, né? Antes de ativar, se você estiver... Olha que legal. Legal esse combinho, hein? Uhum. Essa mina entrou de graça, ele vai poder fazer ainda uma outra ação, mas, na verdade... Ele já se moveu? Iniciativa 2, né? Ele já fez. Ixi! Eu não sei se... Olha aqui, essa nave Stub, ela já fez battle. Ela tem alguma coisa no Bullseye? Ela tem Proton Rocket, cara. Ela tem Proton Rocket. Será que mas alguém vai dar Bullseye, com o Bullseye? Mas o Bullseye não pegou, hein? O Bullseye não pegou. Pegou não, né? Não pegou. Ficou por muito pouco, mas não pegou. Mas também ele não tem foco. Né? Só se alguém coordenar depois. Tá tendo um desfile aí e vai ficar complicado pro Stubb, hein? Ele vai tomar um torpedão aí. Vamos ver. Ah, não. O Adrio tem Prockets, né? Ele não tem torpedo. Então... É, de todo jeito, eu tenho um ataque aí... Mira dupla aí pro Ian. Range 2, aparentemente, né? O Adrio. Essa nave é o Click. O que o Click faz, né? Ele tem Astromech, tem duas miras. Bate só com dois, não é uma pena que ele só bate com dois. A princípio, né? Quando uma nave que você tem a target lock nele, a Regine 3 defender ou fizer um ataque, você pode gastar uma carga para prevenir os bônus de range
dessa nave. Uhum. Ele fez o que com... Ele abriu a asa. Que posicionamento estranho esse, hein? Ele queria ficar range 1. Ele queria fazer range 1 para dar o Swarm Tactics, tá? Ah, naturalmente. Claro, mas na próxima turno ele vai de um bem, que aí fica tranquilo. Fica. Mas fica previsível. Eu não sou muito fã dessa previsibilidade. É previsível, mas ele tá com, vai estar tá com Cloud dos dois lados, né? Ah, bom, na verdade não, né? Ele vai ultrapassar essas Clouds aí. Bom, porra. Ixi, vai rolar dada. Já sorriu. Já temos um dano. Quem tomou já foi tomou, o... Foi o Anakin. Gente, Anakin. Vai tomar um torpedão ainda, hein? Isso pode fazer gostar, tá ficando sinistro. Olha lá, usou Swarm Tactics agora, para quem... Ele, tá ele nem pôde fazer foco porque bampou no amigo. Vai gastar força mesmo. Nossa. Ficou bem ruim para aqui. Lê o chat que é perfeito. Já estou lá no long chat. Queria saber se tinha que pagar e tal. Tá. E eu tenho que mandar um documento. Tem que pagar pro meu Pix aqui. Eu vou botar aqui. Paga para mim mesmo. Não é fake, não. Tá. Aí é R$30 por pessoa, né? Vai dar 90 por trio. Tá, mas pode pagar mais pra frente, não precisa se preocupar em pagar logo, não. Olha aí, olha a dor chegando no Anakin. Três hits em crédito, já tá com console fire. Pode tomar mais um dano potencial agora. Deixa tá pra morrer já. Já tá pra morrer. Tá com dois de Hulk, perigando tomar um dano. Console. E essa nave é cara, Jaime. É caríssimo. É caríssimo. São 6 ou 7 pontos, não é? Se não me engano, são 7. 7 pontos, cara. 7 pontos. Muito caro. Olha só. Ele já tá com 2 de vida, cara. Foi ruim. Anakin sendo esse bololô, eu não gostei muito, não. Era melhor Anakin ter trocado de lugar com esse Slammer. Era bem melhor. Não, o problema aí é que o Anakin ele tinha que ter feito uma manobra longa bank, um 3 bank e cair para dentro da Jean Ors, que tá sozinha. Não, nossa, que mão parque. Pesada do Ian. É, o Ian já tá encaminhando, hein? Tem a força. Duas forças, vai tomar só um. Só. Pode morrer no próprio console. Pode morrer no console Fire agora. Caramba! Vamos ver o que o dadinho vai resolver. É agora mesmo. Olha lá, atenção! Morreu! Sumiu! Morreu. Vai ter um ataque de despedida. E uma... Não, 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 não. Ataque, ataque, o ataque, o ataque, o ataque. Ele lembrou agora. É, as Ionzettes agora entraram em desespero, hein? Aqui, ó, no chat, beleza, obrigado, Assis, 7 para Anakin, carrega o jogo, Anakin, você se deu mal, cara, bampou no amiguinho. Porra, pegaram Anakin com força. Nossa. Um 3 Bank Boost seria perfeito para ele, cara. Tomou dano aqui do outro lado também, tá? Ele não saiu sem fazer nada, não. O que ele fez aqui, ó? Tirou um escudo do John Wars. Trocou a vida por um escudo. E agora temos 7-0. No momento. Porém. Vai bater em quem? Quem que ele tá pegando? O Zion tá fazendo 3 pontos do objetivo. Tá pegando, será que tá pegando o clique aqui? O clique não, o Edrio aqui? Não, aí é o tiro da Jean Wars, né? Tá atirando então, com o arco frontal que vem no título.
Gente, Camel, o coisa não tá morto. Tá morto ou não tá morto, afinal? Quem? Tá morto, né? O Anakin? É, que parecia que tava tirando o Anakin. Não, ele tava tirando no clique. Ah, no clique, o Anakin já tá atrás, agora eu tô ficando doido agora, foi mal. Tô ficando doido aqui, falha minha. Olha o clique querendo fazer graça aí também. Eu acho que ele pegou o John Wars, é isso mesmo? Ou não? John Wars vale mais, né? John Wars, se não me engano, são 6 pontos. Eu acho que é carinha. Ele tá gastando carga pra não dar o bônus. Mas que bônus que ia ter? É, não tem bônus nenhum. Não, ele deve estar usando aquela habilidade do Alpha, não sei o que, ó. Alpha é. É o Ali performando o primeiro ataque. Isso. Ah, pra dar. Pra infligir. Pra passar Ion. Ion, exatamente. Pra passar Ion. Então vai passar Ion, mas não vai passar o crit. Um Ion, então no John Wars. Ele tirou o escudo, não entendi. Não, ionizou, né? Tá errado. Tá errado. Isso daí não é um ataque de canhão de íons, que dá um de dano e o segundo ioniza. Também tô achando que tá errado. Isso daí ioniza de cara. Confirma isso aí? Não, pois... não tem que confirmar. É o que tá escrito ali, ó. Em Vamos vez lá. De causar dano, você causa íon tokens. Os crits, né? Seus crits causam íon. Então... Ele cancelou um... Era pra ser Io. Eu não sei, eu sempre fico na dúvida se é pra intervir. Não, ele defendeu um, no caso, não é? Defendeu um. Então era um hit e o crit vira Io. Então era um hit, perdeu o escudo e tomar Io. Não, foi um hit e um crit, se não me engano, um ataque. Ah, então ele defendeu um. Não defendeu um? Defendeu um. Era pra ter tomado só o Ion. Ela deveria ter tomado só o Ion. Cara, eu vou deixar isso rolar, cara. Eu não vou entrar no meio, não. É. Ah, mas ele mudou de ideia. As cargas não estão... Ah, não tá. Não estão ativadas. Então tá certo. Passou um no shield. Olha o pessoal falando que a Zion Zest aqui, ó. Tá ganho já, rapaziada. O outro cara só não foi informado ainda. Zion já levou. Nos últimos jogos que o Zion perdeu uma nave rápida, ele acabou virando no fim, né? Então, o problema é que ele perdeu a nave mais importante do squad. É, Drilton. E aqui vai mais, então. Então agora ele tá com um caminho bem difícil. Mas, não, é só o segundo round, então... Eita, Jaime, meu TTS tá fechando aqui, tá dando erro, cara. Não, uai, por que será? Não, sei lá o que houve aqui, mas voltou. Quase fechou. Eita, ferro, quase bugou aqui. 3-2, então temos 9-3 no momento. O que ele vai precisar fazer agora é derrubar o Ed rapidinho para que o jogo possa ficar equilibrado novamente, né? Exatamente. Então você vai ter aí essa Ark entrando com um Bank, provavelmente, né? Para ter um tiro bom no Ed, porque o Ed vai ter que entrar também pro meio do match, se quiser. Tem que correr agora. Se não quiser agora, ficar fora do... ele vai flanquear. Ele vai flanquear o Ed agora, né? Então vamos ver. Vamos ver o que acontece. Acho que o Edrio vem de 4K. É, mas essa Ark aí vai entrar, hein, com força, hein? Vai entrar com um Bank, provavelmente, né? O 2 Bank já fica muito longo. Fica, né? Acho que o 2 Bank pega já na coloca pedra. Ele quase na cloud. Não, não chega na cloud, mas fica próximo, né? Fica ruim pro segundo movimento. Um pouquinho prejudicado. Né?
Vai ter o Slumber flanqueando a Jhon também. E o clique tá meio complicadinho aí, cara. Acho que o negócio seria tentar bumpar a Jhon pro Slumber chegando mesmo e bater tranquilo. É, o posicionamento do Zion tá mais fácil esse turno, tá? Mais fácil de andar. Pegar Ó, aqui esse. na minha cabeça o Ian vai fazer uma manobra reta. Talvez um dois reto com a Jam, porque a azul ela tira o estresse, não? Para poder ativar novamente. O Edrio, se ele ficar do jeito que está, olhando para onde está olhando, ele não vai ter muitos alvos bons para bater, então acho que vem com o 4K. Creio que o Ed venha com um bank. O Ed com um bank. E acho que o Ape 5. É, o Ape 5 tá meio complicadinho aí, né? Para entrar. Ele é suporte, né? Mas esse Fusquinha ele anda para trás, né? Também. Anda? Agora, uma coisa que você tinha falado no início do jogo, eu tinha perguntado quem era melhor, se era o Ed ou se era o Anakin. Olha aí. Ah, o Ed com o proto-torpedo contra o Anakin só com a força. É lógico que vai entrar muito, né? Acontece que ele blancou os dados de defesa e estava gabaritado o proto-torpedo. Então aí Ó, é, o Ed fez unzinho, o que tinha que fazer. O Ed fez o que tinha que fazer. Tudo certo. coordenou Edrio, tá? Coordenou Coordenou o Edrio. foco porque vem o 4K, né? O Edrio vai fazer, sei lá, uma mira, se ele não gastou. Eu É, tô já achando que ele tem não uma vai mira, andar. né? Tô achando que ele não vai andar muito, porque ele vai querer ficar perto da range 1 do outro. Não adianta ficar região se não tiver um tiro bom para dar. Às vezes ele vai fazer um bank para a esquerda. Seria bom, tá? Um bank para a esquerda. E é para atacar nesse PS1. Matar o PS1. Não, aí você tá. Ah, você diz o Slammer, tá. Ele vai pegar uma mira. Agora, vamos ver. Em quem ele pegar a mira, a gente já vai saber para onde ele vai. E é 4K, se acertar. Ah, não, foquei. Isso daí tava. Porque. Aí, ele pegou a mira no Stub. O Stub vai forçosamente passar na frente aí, porque ele é iniciativa menor que o clique, não tinha nem para onde ir. Vai. E capaz Nossa. de. Eu acho que não vai dar range 1, não, mas vai ficar bom, né? Essa Z vai ser pulverizada, cara. É. Ih, ó, boa manobra, hein? Boa. Fez certinho agora o Zion. Boa manobra, porque o Edge bumpado, a habilidade dele não ativa, né? Não Você não ativa. pode, não, você não pode remover dados do defensor se tiver bumpado. Fez muito bem. É o Wolf, né? Conforme anunciado, um bank. Agora, vou Olha, te era falar. muito clara essa manobra. Vou te falar que se o Edro tivesse feito um bank que eu falei, ele não conseguiria bumpar o outro. É, mas também ia tomar um tiro a range 1 do Wolf, não? Não sei se seria muito interessante. Mas, cara, tem casco pra caramba. Essa nave tem resistência sinistra, né? Uma nave muito boa, a X-Wing, né? A X-Wing são 6 pontos de vida, cara. Um ataque range 1 bem dado já meia, né? E o Wolf tem reroll, né? Então ele praticamente tem full mod aí. Wolf tem Battle Coordinate, né? Vai ter Battle Coordinate daqui a um Ah, tempo. não. Na verdade, ele gastou já o reroll no turno passado, Gastou? mas ele pode recarregar o reroll quando você fizer um ataque com o arco.
traseiro, né? Então não tem um rerol por enquanto. Aí, o Dom Santos está comentando aqui várias coisas aqui do que o box. É, não tem meia nesse cenário, é no meia, mas fica perigoso para os turnos seguintes, né? Que a gente está comentando. Esse cenário no meia. Olha, ele sugeriu um 4K com a Arc. É até interessante, assim, né? Para ele daria um tiro com arco traseiro, com um dado a mais, né? Mas sem modificação, sem modificador, né? E as manobras azuis da Arc não são muito, muito legais, né? São poucas. Então, quanto menos você estressar a Arc, né, normalmente é melhor. Ih, ó. Ele vai tirar no clique. Vai dar no clique, claro. Lógico, range 1. Ele tá olhando a habilidade do Fenral, do Fenral aqui, do AP5. O que o Fenral faz? Fenral não tá no jogo, pô. Tá sim, rapaz, olha lá. No AP5 lá, before a friendly ship hands the range gauge, se revelar uma manobra 1 ou maior, inimigo chega a range 1. Sim, a habilidade tá. Pode remover uma mira. Uma não lock head token, na verdade. Vai tirar o estresse, né, cara? Pelo visto. Caraca, que isso? Pronto, morreu. Que isso? É, o Ed tá fazendo. Sabe, que isso? Gente, tá muito pesada a mão, cara. Ah, mas esse clique tem um escudo a mais também. Que roubado, gente. Olha lá, o Fosquinha atirando por trás, sem João também. Que mão pesada, cara. Só dois dados? Três. Três dados, Angel. Que isso? Não tem nada, né, de mod. Só um. Defender. Mas a Jean vai terminar de fazer serviço. A Jean tem um tiro de dois aí, é com arco. Mão de Tarcísio que falaram aqui. Isso não procede, não, Dom Santos. Arco lateral, range. Dois. Mão pesada, cara. É bonito de ver, né? Mas não é bonito de tomar. O Ed tá fazendo sucesso. Olha! Aí, olha lá. Nossa senhora! Olha lá. Gabarita ou morre? Três dados? São três? Como ele defende? Como ele defendeu com três dados? Ah, não, é verdade. É agilidade três. Ele defendeu com dois anterior por causa da habilidade do Ed. Isso. E sobreviveu, tá? Sobreviveu. Sobreviveu, mas ainda tem o Ed, cara. Ainda tem o Edrio, o Edrio tem arco pra ele. E tá atacando quem? Não vi. Quem tá atacando com o Wolf. Tiro. Eu acho que não é. Dois blancos. Mas passou. Passou umzinho no Edrio. Mais tá um no Edrio. Próximo. Já tá sem chute. Próximo round tem mais. Próximo round, um pra frente com a Ark e pronto. É, a Ark ficou bem impressionada. Dependendo do Edrio, ele, sei lá, se ele for covarde, ele vai pro banco. Ah, a Jan já tirou, já. É só o Edrio mesmo que falta. Okay. Um crit, vamos ver. Defendeu. Not today. Vai tentar bater no Ape 5, né? Yeah. Creio eu. Sim. Boa. Doidinho. Passou. Passou um. Acabou o escudo. E agora? E agora? Vai tirar o clique? Ah, cara, vai range 3, né? Vai ser de 3, não. Vai ser 4 dados, cara. No clique. O clique tá sem modificador já. Não, ele não escolheu o clique. Ele escolheu o stub. Bom. Tá confiando que vai matar no próximo turno. Né? Mas... Errou. De que mira, né? Ah, que ele tinha mira já. Tem razão. Ele acho que fez uma boa escolha, sim. Que esse foco dele que não, tomou dois escudos. Ah, mas ele poderia ter mantido a mira, cara. Poderia ter tirado no clique. Porque no próximo turno ele tá estressado, né? Ele fazendo um 3 pra frente, que é azul,
Não tem como ele não ter arco para o estúdio no ano que vem. Então, ele podia ter aguardado mais e ter tentado tirar o clique do jogo de uma vez. Né? Mira. Mas são escolhas. Né? Não dá para falar que ele fez errado. Ih, né? Ó. Edri vai tomar um cacetão agora, hein? Vai entrar um crítico, é certo. Hit crítico. É, também já tá machucadinho. Tá por 2 de vida. Próximo turno. Qual foi o crítico? Vai abrir agora. Damage Engine. Ah, ele vai reto de todo jeito, né? Que... creio eu que ele vai fazer um... É, esse bicho morreu, tá? O que rolou aqui? Tem algum crítico que tá rolando? Tem algum console file, alguma coisa? Não entendi. Bem. Caralho, Jaime, meu TTS tá travando... Bom, aqui os pontos são os seguintes. Tem um ponto para o Ian, não, contestado. Um ponto para o Ian com o Edrio. Um ponto para o Zion com o Wolf. E me parece que um ponto para o Zion com o Slammer. Então tá 10-4. Não, 10-4. O Slammer não pegou. E esse Slammer tá numa posição legal, gostei da posição dele. É, o Edri é o seguinte, cara, ele vai ter que ficar no range 1 do Edge para derrubar o Stub. Porque ele não vai sobreviver, cara. O Wolf vem um para frente aí, já com sangue nos olhos, né? Mas que negócio se ele for pro bump? Se ele for pro bump. Se ele for pro bump, ele toma do Slammer, né? Mas, e aí ele perde a chance de matar o estúdio. Ou mesmo o clique. Tá fácil, não. Vamos ver o que ele vai fazer. Agora é um momento daqueles que... O Edrio é sacrifício, cara. Na minha cabeça, é manter ele no range 1 do Ed para trocar ele por alguém. Porque com 2 de vida, ele não passa desse round. Cara. Vamos ver como vai ficar, cara, agora. Quero ver quem é a primeira nave a movimentar. Vai ser essas aqui, deve fazer... Isso, vamos ver se ele vai fazer isso. Agora as vítimas, né? Você vai ser o clique. E esse Slammer também tem que estar com o cara que vai ser vítima do. Também do. É. Do Edge. Se o clique não. É, eu acho que o Edge vai ser na frente. Né? O Edge vai ter que fazer um bank, não vai ter jeito de novo. Vai fazer um bank, é só o Edrio manter o espaço suficiente aí para o Ed não bampar nele, né? Na pior das hipóteses, o Ed pode fazer um 3 bank aí para cima do Stub, né? Só que aí ele vira alvo do Wolf. A first play agora do Zion? O que tá acontecendo aí? É a habilidade de Anorth. O K2. Andou. Olha lá. Mira. Jurou o Edro de morte. É, a posição ficou muito boa dessa nave. Muito boa mesmo. Fusquinha flanqueando o Wolf. Acordará. Tá estressado. Não, ele perdeu o estresse com aquela habilidade, não perdeu? Vai. Pô,
Que habilidade? Habilidade do Ferral, é. Antes de engajar. Não, mas foi turno passado. É? Teria perdido, pelo que eu entendi. Mas a Jean deu o K2SO no Edge. Ele pegou um calculator e ficou estressado. Tá errado isso aí, cara. Bampou de novo, hein? Eu gostei dessa manobra do Zay, hein? Foi inteligente. Vai deixar... Nossa, ele andou muito, cara. Eita, nossa, ele foi... Por que andou demais, cara? Caramba. Puta, tinha tiro tão bom no Edrio. Tinha perfeito, cara. Caramba. Tá tentando fugir com o clique, mas... Difícil, né? Agora, esse LED não devia ter o foco, não, viu? Também tô achando que não. Porque não pode fazer coordenete estressado, né? Não pode, ele tá estressado. Recebeu o coordenete, né? Vamos ver se alguém comentou alguma coisa no chat. No chat, alguém souber, explica aí. Ele recebe o coordenete, mas não vai. Mas não vai. Não vai poder fazer ação. Ele é louco, ó. Quer nem saber, mira. Isso aí. Por que que ele tá fazendo mira agora? Ele tá recebendo mira ou tá fazendo mira? Tá fazendo, né? Ele tá achando que não vai tomar tiro esse turno. Ó, vira o arco pra trás agora, o Jean. Ele vai vir o arco pra trás pra matar esse... Mas ele vai bater com range 1, arco frontal. Não, essa... Pode ser uma boa também. É. Opa, pode deletar o Slammer de uma vez. O Slammer só tem 4 de vida. É, mas tá cheio, né? Ah, é. Aliás, cadê os shields desses Slammer? Tá com essa carinha aí, mas cadê os shields? Não tem. Isso não tem shield, né? Guarda-chuvinha não tem shield, é verdade. Tava pensando na Z95. Swarm Tactics vai bater no Wolf. Obstruído, acho que é range 3. Pela Cloud, range 3. Aqui, ó. O pessoal tá dizendo o que houve. Não foi o K2? Calculate mais estresse. Ah, o coordenate da PC, o piloto pode fazer se tivesse 2 estresse ou menos. Ah. O quê? O coordenate da PC. O piloto pode fazer coordenate se tiver 2 ou menos de estresse. Nossa. Quando você coordena, se você escolher uma nave que tenha exatamente um estresse, ela pode fazer ação. Ok, tá explicado. Obrigado pelo heads up. E foi o pessoal do VPS, deve ser o Chavasque, né? No mínimo. Né? Jogador não, de rebelde. Rebeldinho ladrão. Sabe tudo de cabeça. O que deu aí de tiro e sangue? Eu nem vi o que que saiu de sangue aqui. Deu 2 hits e 1 crit e alguém tá sofrendo. Em quem? Quem tomou? Eu não vi. Imagino eu que tenha sido. Foi o Slammer. É o Slammer. Já só pode fazer foco. Tá. Não vai sobreviver, né? Mas, mais 3 aí. Caixão. Deixa eu botar aqui. O Ian tá afiado com esse squad. Olha lá. 2 hits em crit. Caramba. Foi pro chão. Morreu. Cantado. Difícil, hein? Foi certeiro que não passaram exatamente todos os pontos que precisava, né? Todos os ritmos. Agora encaminhou de vez. Esse jogo vai terminar rápido, hein? Dormi cedo hoje? Sacanagem. É, né? Não, que vai ter. Ontem também foi rápido, então, pelo visto.
Opa. Ontem. A gente foi. O jogo ontem foi até o limite do tempo, cara. Ninguém fez 20 pontos. Ah, tá. Mas o. Encheu o Jonathan. Quem... Ele. É, encheu a cara da Jan agora. De porrada. Entrou hit crit. Tá pra morrer também. Mas agora. Luz Stabilizer. Ixi, Luz Stabilizer. Tá de cara pro esteroide. Tá de cara pro Debris. Vai ter que fazer um pra frente. Talvez o três pra frente passe. E consertar a carta. Ataque do Wolf, 3 dados, arco traseiro. Recuperou o re-roll. Ah. Atacou como veterano, né? Atacou pra frente primeiro, depois pra trás. E o ataque pra trás, quando a carga tá desativada, ativa a carga e dá um dado extra. É o Chavaz que falou que ela mesmo. Tudo é muita coisa, realmente, sem bastante coisa. Tá tudo errado. Realmente, se o Wolf por 4 pontos é muito caro. Nossa. Tinha que ser mais barato. Que bicho sinistro, cara. Agora o que acontece? Wolf um pra frente. Beleza. Vai forçar a Jan a dar um 3 pra frente, aí limpar o estresse. Se der 3 pra frente, ele sai do arco, né? Então, acho que vai ser por aí. Mas a Jan pode fazer até um pra frente e vou fazer um impulso, né? É, pode fazer um impulso, mas o impulso é vermelho, né? E aí pro turno que vem ela vai ter que fazer uma outra manobra pra frente porque não consertou a carta e aí vai estar de cara mesmo pro Debris. Nossa! Olha! A paulada do Edrio. Aí, ó, não matou. Não matou, isso que acontece. Aí, derrubou. Stub já era. Cadê o Stub? Tá sendo um chocolate. É, rapaz. Nosso campeão aí da Forja Mundos aí tá bruto. Com sangue nos olhos, né? Tá facilitando sua vida, hein? O Vader já perdeu, agora o Zion perdendo. Só falta ganhar. Tá facilitando sua vida, é bom. Indiretamente tá facilitando a minha também, né? Porque eu tô em quarto no momento. Ajuda você também, ganhar, né? Se eu conseguir ganhar, eu grudo nos dois, no Vader e no Zion. Então você quer dizer que a transmissão hoje tá toda pro Ian mesmo? Ah, os dados estão com ele, né? Então, hoje... Depois quero ver essa estatística depois, hein? Hoje já acabou, cara. Hoje já acabou. Agora é só jogar pra fazer os 3 pontinhos que faltam aí. E o jogo tá rápido, né? O jogo tá legal, porque eles estão setando os dados bem rápidos. Na verdade, nem são 3 pontos que faltam, é 1 ponto que falta. Deixa eu ver. Não, 2 pontos. É, tem objetivo, né? Tá contestado. Vai ter um objetivo. Ah, acho que eles... É, na verdade, eles já pegaram, né? Não, agora é só correr. Correr pro abraço. Bem. Você dá pra derrubar o clique. Derruba o clique. Que tá com 2 de vida só. Aí o pessoal tá falando que fizeram coisa errada. Quem fez coisa errada? A questão do Wolf lá da carga. Ele é lá no chat. Bom. Não sei se foi só a execução, né? A execução. Mas. Olha o Paulo Pessoa. O Paulo Pessoa mandou mensagem no privado aqui, ó. Falou que não quer mais ser streamado e passou muita vergonha. Eita. Ô, Paulo, não fica assim. Não, Dom. Ô, Dom Santos, não é isso que tá escrito no Wolf, não. Tá escrito que quando ele faz um ataque primário. Pelo arco traseiro. O veterano tem o Gunner, ele permite que você faça um ataque primário pelo arco traseiro depois de fazer um ataque primário pelo arco frontal. Então tá ok. O que foi feito tá 100% correto. Ah,
Eu não vou discutir porque eu não jogo de República. Eu erro as coisas separatistas ainda. First Mas player, a regra é igual para todos, cara. Se você ler o manual, a regra vai servir para todos. Esse é o problema. Se você ler o manual. Ah, então tá explicado. Tá explicado, tá explicado. Pior que a gente cara, vê. Sabe o que eu faria? Na real, eu daria esse calculate pro Ed. Depois coordenaria um foco pro Ed e mandaria um 4 para frente pela cloud com o Ed. Ixi, ó, já é bom passo se fosse 4 diferente. Não, tudo bem. Ele fez uma manobra aí para pegar ele com o Edrio. Tá justo também. Mas o arco do Edge seria melhor do que o do Edrio. Porque a V ela pode fazer uma manobra para direita agora e sair do arco. Né? Isso aí pode dar bump, né? Bump era bom, cara, para ele. Ó. O um para frente era correto. É, agora, mas um para frente é bom. É bom pro... Da Jan. Pro Ian. Um pra frente da Jan não bampa, hein? Ah, tem o pezinho, né? Vai bampar no pezinho. É. Correu! Correu! Tá é o que eu tô falando, cara. Certo. Se ele viesse com o Ed, uma manobra longa com o Ed, ele ia ter um arco a mais. Pra tentar finalizar. Bampou. Olha aí. Bampou. Importante. Excelente, é. Só não vai poder reparar a carta que aí morre no segundo turno ou não, né? Ou ele faz duas frentes, sei lá. Não, na próxima ele faz duas frentes, escapa três frentes. Três, né? Sei lá. Passou aí, não caiu. Não, olha lá, um bank. Mas, na verdade, ele vai morrer, cara. Ele vai morrer nesse tiro do Wolf, mesmo a gente zero. Aí a chance dele morrer é grande. Sei não, hein? E não pegou ninguém, o Ed. Vamos lá. Ataque. Pegar o Wolf sem dados. Wolf range 2. Sem defesa. Proton. Pesado, hein? Já tá sem escudo. Daí... O Wolf não era outro. Bater em bêbado, isso aí é bater em bêbado, cara. Nossa. 4 dados contra 0 é sacanagem. Já tomou um crítico. Ainda tem o Marksmanship. Um hit, 3 crítico. O crítico foi Blinded Pilot. Blind. É bom, ele não vai ter. Ah, ele tinha um tiro para trás, né? Não vai poder modificar. Boa. De novo. Ataque. Ataque frontal. Ah, range 0. Deu bosta. Só umzinho. Defendeu. Not today. Agora que são elas. Vamos ver agora esses ataques aí. Primeiro para frente. Não vai poder rerolar. Portanto, não vai poder jogar um dado extra para trás também. No Mas lá. Olha aí, ó, matou. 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 A chance era grande. Não precisaria nem gabaritar, né? Se você blancasse um aí. Então matou de horse. Acho que são 6 pontos, né? 6 pontos, cara. 6 pontos. Aí o jogo já começou a igualar aí, ó. 11 a 17. Não, mas tá tarde, né, cara, agora. E vai atacar pra trás ainda, que vai pegar esse AP aí. Ah, vai pegar o Ed, né? Ele tirou no AP. Vai. Aqui o AP tá por um, né? Não, tá por dois ainda. Tomou um AP. Nem tinha um. Como que tomou um? 4 AP vezes? O AP tá por 4. Faltam 4 AP. Realmente. Ele tá com duas cartas de dano lá. Ele tá com duas cartas de dano, AP. Ah, é? Também acho que eu não atualizei, então.
É brincadeira. Errando ao vivo. Deixa eu ver se eu não errei mais ninguém. Aí você pode ser o tiro, tiro do jogo, hein? Pode. Se é, derrubar, já era. Ixi, tá difícil. Tem mira? Não tem mira. Quase, hein? Deu bom. Mas se quase. Borrou ali, ó. Se borrou. Quase. Agora 2-1 para o Zion. Ô, Chavarsky, confirma para mim. Esse fusquinha aí, ele anda para trás, né? Bota aí no chat, por favor. Porque se ele andar, ele já, já ganha aqui. O jogo no próximo round. Calma aí, deixa eu botar aqui. Ah, não. O Edri pode morrer. Anda não, tá? Quem é que andava para trás? É a Phantom que andava para trás? Quem é que andava para trás? Eu acho que... Tinha uma navinha dessas aí que andava para trás, se não me engano. Tinha da resistência, né? Não, aquele o transporte. Não era esse fusquinha que andava para trás? Poxa vida. Ele tinha arco para trás, eu acho, né? Não, ele tem arco para trás, isso sim. Mas ele não faz manobra para trás, então. Eu acho que não. Olha lá, o Chavarsky falou. Ela faz um reto para trás. Então, ela vai fazer isso aí para garantir. Será que eu botei na tela? Garantir o objetivo. É, mano, tá na tela aqui, ó. Será que tá errado? Ó, Chavarsky está falando. Ela faz um para trás. É, tá faltando um para trás aí, né? É, tá errado aqui. Olha lá, tá errado esse daí, o Chavarsky falou. Tá vendo? Sacanagem. Ela faz um para trás ou ele faz o trás bank para pontuar o outro objetivo que tá lá na frente. Fez quatro. Quatro vermelho ainda. E pode ser que não pegue, hein? Será que não pegou? Não, nossa. Tá perto sim. Chavarsky me mandando aqui. O Edrio, se sobreviver, vai pegar, mas o Wolf vem de dois raids, né? Na transmissão, ó, a transmissão aqui, ó, Chavarsky mandando. Cadê esse trem que não aparece? Ó. Aí, ó. Um para trás. Ah, dois raids, conforme anunciado. Tem um tiro bom aí pela Cloud no Edrio. Precisa matar para não perder o jogo. É tiro bom mesmo. Range 2, né? Range 2 com um reroll. Para passar dois danos. Não tá fácil, não. Opa! Ganhamos um sub aí do Elton Araújo. Muito obrigado, Elton. Epa! Valeu, meu caro. Prime. Muito obrigado pelo apoio. Quem tiver Prime aí, aproveita aí e segue o ritmo aí. Sempre bom, ajuda o canal. Se você tem uma assinatura Amazon Prime e não estiver usando a assinatura grátis que você renova a cada 30 dias, é muito bem-vindo. É muito bom. E é de graça, não custa nada. E é de graça, não custa nada. Você só vai estar fazendo uma boa ação aí para a Liga Capixaba. Ele reparou o Wolf. O Wolf reparou a carta. É isso que eu vi aqui? O Wolf reparou a carta. Que carta que ela tinha mesmo? Não lembro. Era o Blinded Pirate. Ele tinha que reparar mesmo. Uhum. Porque senão ele não poderia ter o reroll. Ele, assim, não vai ter foco, mas vai ter um reroll, né? Então, ele fez impulso com o clique. Melhor do que nada. E o clique tentando fugir de todo jeito. O jogo inteiro, já saiu do jogo. Nossa. Agora o clique morreu, hein? Já era.
para garantir essa morte. Ele sabe se matar. O Ed ficando vivo, cara. O Ed não pode ficar vivo esse tempo todo, não. Senão ele limpa mesmo. Faz um estrago, hein? O Ed é o primeiro cara que tem que morrer. De verdade. Pronto, já era. É, ele vai rolar 3 também. Ah, mas... Né? Não deu. Dados verdes, vai rolar 3 vezes. Acabou o jogo. O que você espera? E é isso aí. Garantiu. Acabou o jogo, não vou falar que acabou porque... É, vai terminar o round, né? O Zion tem... pode fazer os pontos do Edrio ainda. Mas já não tem mais como ganhar. O jogo foi rápido, realmente. 6 turnos apesar também. Ter... Eles jogaram muito rápido. Eles jogaram rápido, assim que é bom. Jogo dinâmico mesmo. Um tirinho pra frente e pra trás. Será que vai ver? Ih, ó. Vai gastar o reroll. E depois vai bater com nada mais no Edge. É, mas quase. Não vou. Quase. Só se blancar tudo. Não foi. Não foi. E agora vai bater. Nem quis bater no Edge. Acho que já concedeu. Não tem como. O Edge passou. Sem tomar um tiro, cara. O jogo inteiro. 23 de 14. Vamos lá pra sala deles. Vamos lá. Mesa 1. Carambolou os adversários. Foi, parou no 8. Nunca joguei mais de 9. Boa noite. Eita, que porradaria, hein? Eu falei que eu queria um jogo equilibrado, gente. Brincadeira, hein? Não, aí o que aconteceu na minha visão, cara. O primeiro cara que tinha que morrer, ele não tomou nenhum ataque o jogo todo. E aí deu no que deu, né? Ele limpou a mesa. Nunca vi na Kim caindo tão rápido, o Ian. Que isso? Zion, o que você me fala aí? Passa o teu título pra ele das mãos. Puxa a estatística aí pra gente ver e fala aí. Sim. A estatística vai ser absurda a favor do Ian, isso é certo. Vamos ver. Mas o fato é que ele aproveitou as oportunidades, né? Aí os dadinhos colaboraram também. Eu fiquei de cara de eu alcançar essa pontuação aqui ainda. Igual eu falei pra ele, se eu derrubasse o Edrio agora, eu ia pra 18 ainda. Não sei nem como. É, mas é isso que eu tava comentando no começo do jogo. Quando você perdeu o Anakin, eu falei assim, é o round 2, cara. Essas X-Wings são caras, né? Mas precisava ter derrubado o Ed. Porque são 6 pontos, né? E se derrubar o Ed, ele não vai limpar a sua mesa inteira como fez, né? Olha, não adianta chororô. Não adianta chororô. Que o Ian tava com 1.7 e o Matheus Zion... Tava com 1.3 de sorte. 1.7. Não, mas é como eu sempre falo, só contam os dados verdes. O vermelho não importa. Dá uma olhada nos verdes aí. O verde tava menos 1 pro Zion e 1 pro Ian. Isso daí dá diferença no jogo, mas na verdade o que deu diferença mesmo foi o bump do Anakin, né? Aí não dá nem para reclamar que ele morreu. Tomou um próton, né? O Ed fez o que tinha que fazer. Então, paciência. Bom, cara. Paciência. Eu achei que você ia meter um 3 bank pra caçar a Jean Wallace com o Anakin. A hora que foi reto e bampou, eu falei assim, véi. Agora deu. Eu contei pra ele que é bumpar ainda. Isso foi o pior. eu vou bumpar. Daí ele já tá com a mira já. Acontece. Agora, se o Tarcísio ganhar, ele ganha também, né? O título. Vamos ver o que vai acontecer. Ainda tem mais duas rodadas, né? Eu tenho três jogos ainda. Três para nós dois e duas pro Vader e para o Gustavo Bandeira. Duas pro Ian também, que agora grudou no top 4, né? O Ian agora acho que ficou em que colocação, Ian? Você viu lá? Colocou... Eu acho que agora já é top 4, cara. Eu acho que o Ian tava 2 pontos atrás de mim. Deve ter me passado, sim.
Jogão, é jogão. Mas eu já tava falando, se a gente dava pra jogar 12 rounds mesmo. Jogou bem rápido. Jogou. Vocês estavam. Eu tô bem rápido também. Ah, jogo assim é o melhor, cara. Jogo pra assim é ótimo. Pra quem assiste, é pra quem pra acompanhar. É luxo. Isso. É muito bom. Você tava bem rápido, né? Obrigado pelas. Olha lá. Eu, na verdade, nem estou mais em quarto, tá? Tava em quinto. O Matheus Benin, que é também do Espírito Santo, ele ganhou o jogo dele ontem e passou, me passou, apesar de ter um jogo a mais. É, não, mas você tem que perder aí, né, o Jaime, colaborar com a Liga dos Matheus aí, né? Agora olha aí. Cara. Olha aí. Não vou falar nada, cara, pra jogar contra o Efraim, não tenho um histórico de sucesso com ele, contra ele. Então, tudo pode acontecer, cara. Vamos ver. Se eu ganhar, eu alcanço o Vader. Vamos ver. E aí eu passo o Matheus, o Ian novamente. Né? O Ian agora vai ocupar a quarta colocação. Ele vai com 34 pontos. Fala alguma aí, coisa aí, Ian. Matheus, eu e Gustavo Bandeira estamos com 33. E o Claudião pode chegar a 32. Ainda essa rodada. Então tá bem apertado esse top 4, hein? Ian tem quarto, né? Agora, olha. Já tô em cima do site, Tarso em primeiro, Zion em segundo, Vader em terceiro e eu em quarto. É. Seguido com o Matheus Johnny em quinto. Jaime. O nosso querido Sinclair em sexto, Gustavo em sétimo e o Cláudio em oitavo. Esse é o top 8. Ah, tem dois aí ainda, né? Mas, e acho que deu, eu não joguei contra duas pessoas certinho. É. Eu não joguei contra o Jonathan e o Sabino, então o meu não vai dar repetido. Aí, não deveria. É. Interessante. Aí eu não joguei contra o Felipe Terra. Quer dizer que a Libertadores da América esse ano vai ser muito bom. Não joguei contra o Ian também, então deveria dar dois jogos aí. Eu não acho que na próxima a gente já sabe quem vai jogar. Dá pra ir pra próxima rodada promete também, hein? Vai ter uns confrontos aí interessantes aí. Com certeza. É, Jair. É, qual que vai ser a loucura do Sabino nessa próxima rodada já? É, a última deve ser a mais bizarra de todas, né? Vale tudo. Vai ser assim, vale tudo. Pelo que eu me lembro, ele tinha falado que não vai ter mais rodada extended até o fim, cara. A gente vai terminar com o standard nas duas últimas rodadas. Bacana. A última deve ser, velho, faz sua lista e seja feliz. Também acho. Imagino que a última é, pega a sua melhor lista e faz o que você consegue fazer, cara. Como que o Grego falou hoje no grupo lá? As maluquices do Sabino. Eu quero um campeonato sem maluquice. Aí ele tá lá. Não, mas pra ter um campeonato de 20 rounds, cara, tem que ter essas maluquices, senão o pessoal começa a dropar no meio porque perde a graça, né? O cara submete uma lista que não dá sucesso, uma lista experimental, aí o cara depois de 5 rounds dropa. Não, mas é só ter lista móvel. Aí, lista variável, pode mudar o tempo todo. Eu acho que isso aí essa que é legal. Eu dei uma variada na lista que eu tava montando. Coloquei um Iniciativa 1 lá, o Slammer. Muito legal o Slammer. Eu consegui dar uma pirueta com um... Como é que é o nome daquele negócio lá? O Boost, não. O Slammer. É isso aí. Um Slammer, a pirueta vermelha com Slammer... azul, e aí depois vem um Barrel Roll e um Evade. Viu, mano? Ah, faz os estontos, mas bater que é bom, né? Aquele é Iniciativa 1, né, cara? Ele vai fazer lá, sair todo loucão aí, fazendo as coisas dele. Mas na verdade... Conseguiu voltar pra continuar, eu consegui ficar marcando ponto, consegui pegar... satélites e ficar marcando em cima de satélite de um jeito interessante. Okay.
Ok. Deixou ele no cantinho dele lá, rodeando satélites. Tá bom, vale ponto. É, perfeito, perfeito. Obrigado, gente, é pelo aí, jogo. Cara. Obrigado para quem assistiu a transmissão. Obrigado, Jaime. Parabéns pela vitória. Valeu, e vamos para a próxima transmissão. Você falou que o seu jogo pode ser amanhã, né? Pode, à noite. Né? Se for, deve ser à noite. Tá bom, confirma para mim durante o dia que se der certo eu vou streamar também. Bacana, bacana. Isso aí. Valeu. Valeu, Chava, também. Então, parabéns aí. Valeu. Pessoal que tá, os zumbis que assistiram o jogo, muito obrigado pelo apoio aí novamente. Tamo aí e amanhã, se der certo, tem mais, hein? Isso aí. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Até a próxima. Tem mais. Boa noite, pessoal. Boa noite. Valeu, Ian. Obrigado. Valeu, gente. Uma ótima noite. Valeu.